Dentro de Santa Inês, ultimamente, tem acontecido muitos crimes violentos, crimes de morte, crimes de... E estava acontecendo um cadastramento, já haja vista que nesse período chuvoso muita gente ficou desabrigada. A polícia, junto com o Corpo de Bombeiro e também a Guarda Civil Municipal, esteve no bairro Adelaide Cabral. Para falar desse assunto, nós já estamos aqui com ele, o homem da lei. Pode chegar para cá, coronel. Tudo bom? Tudo bom. Coronel Aurélio. Coronel, como é que tá aí os trabalhos da Polícia Militar nesses últimos fins de semana? Um pouco corrido. Algumas ocorrências policiais aí que mereceram atenção especial por parte de nossos policiais militares. E a gente está aí, os policiais militares estão diuturnamente na rua, prestando serviço de qualidade, se preocupando muito com a segurança de nossa população. O Coronel Aurélio sempre está dando aí informações do trabalho da polícia e hoje ele nos atendeu e veio para dar esclarecimento de todos os fatos que têm acontecido e dando também suporte às famílias de Santa Inês. Houve um confronto, Coronel? Teve um policial baleado? Como que aconteceu isso? Bom, no sábado, o policial militar estava ali dando apoio ao pessoal do Corpo de Bombeiros, da Guarda Municipal aqui da nossa cidade. Naquela assistência que as pessoas que eles estavam fazendo em virtude de algumas pessoas aí que ficaram desabrigadas devido às fortes chuvas que caíram em nossa cidade. Então o policial militar estava ali na Vila do Rato, quando num determinado momento, na hora que eles estavam fazendo esse trabalho de assistência, ele percebeu três indivíduos com arma de fogo em punho andando pela rua. De imediato esse policial militar enquadrou os indivíduos, determinou que eles soltassem as armas e deitassem no chão para poder serem abordados. Dois indivíduos acataram as ordens, ficaram no chão. O policial militar então se aproximou, juntamente com os guardas municipais já ficaram aqui contendo esses dois indivíduos e um terceiro indivíduo empreendeu fuga. O policial militar então correu atrás dele, começou uma perseguição e num determinado momento, num beco, esse indivíduo disparou contra o nosso policial, que foi alvejado, pegou de raspão na perna. O policial também respondeu à injusta agressão, mas o indivíduo conseguiu fugir. Imediatamente os policiais de serviço foram dar apoio à SPM, iniciou aí as buscas no sentido de estar tentando localizar esse indivíduo, mas esse indivíduo conseguiu empreender fuga. Ele foi identificado, os policiais militares já sabem de quem se trata. E dentro de pouco tempo a gente espera aí estar colocando as mãos nele, prendendo e apresentando na delegacia para que ele possa estar respondendo pelo seu ato criminoso. Hoje são quantas viaturas que hoje tem disponível para Santa Inês? Bom, aqui em Santa Inês a gente está rodando hoje com 4 viaturas. São 3 viaturas diárias, mais a viatura da Força Tática, além do Esquadrão Pretoriano, que são as motocicletas também que ajudam a fazer o patrulhamento aqui na cidade. Ou seja, tem uma equipe muito boa aí. Na questão do São Benedito também teve alguma ocorrência, que foi lá também a prisão de arma de fogo. Sim, sim. Lá foi o seguinte, policiais militares do Esquadrão Pretoriano estavam fazendo as operações de rotina quando identificaram... Pode botar a imagem das armas. Em atitude suspeita. Os policiais então partiram para fazer a abordagem e ao fazer a abordagem com um deles foi encontrado um revólver calibre 38. Os dois indivíduos foram então presos e apresentados na delegacia para os procedimentos de praxe. Mais uma arma de circulação, mais uma arma de fogo tirada de circulação pelos policiais militares do 7º Batalhão. Aí, coronel, imagina o pai de família vindo do trabalho, encontra com um marginal desse, lá nós estamos contando lá, 6 munições... calibre 38. O bandido não tem pena não do pai de família. Mata mesmo. Exatamente. Alguns indivíduos aí que optaram aí por essa vida criminosa, eles realmente não demonstram nenhum tipo de piedade na hora que estão ali perpetrando a sua ação delituosa. Mas os policiais militares do 7º Batalhão estão atentos. São policiais militares que têm muita expertise, muito compromisso com o serviço. E a gente vai estar diuturnamente na rua para dar uma resposta à altura desses indivíduos e estar garantindo a segurança de toda a nossa população. O que a polícia pede para a população? Quando acontece essas coisas em Santa Inês, tem o número da polícia para ligar? Sim, a gente pede que, inclusive aproveito aqui a audiência do seu programa para estar agradecendo o apoio da população que tem aí contribuído com informações preciosas para que a gente possa estar
desenvolver nosso trabalho, pode estar informando nesse telefone que está aparecendo aí na tela. Todas as informações são checadas, são verificadas, e a identidade de quem faz esse tipo de denúncia fica no mais absoluto sigilo. Olha só, o coronel atendeu o nosso pedido hoje para vir no programa, um programa que é totalmente voltado para dar esclarecimento à população de Santa Inês, programa policial que traz informação na íntegra, e eu até agradeço muito a corporação, que sempre nos recebeu muito bem. E para quem tem denúncia, pode ligar no número que está aparecendo na sua tela. E, coronel, nesses últimos meses, quais que foram os casos mais bárbaros que aconteceu desse mês para cá, que o senhor lembra? Olha, infelizmente a gente teve aí uma situação de um duplo homicídio, que aconteceu ali nas proximidades da rodoviária. Esses homicídios aí, infelizmente, são ligados a questões das drogas, porque, lamentavelmente, dívida de droga, o traficante, ele cobra com a vida. Mas, como eu falei, a Polícia Militar está na rua diuturnamente, a gente trabalha em parceria, além da parceria e da confiança que a população vem demonstrando no nosso, no nosso trabalho, a gente também tem o apoio total e restrito da nossa co-irmã, a Polícia Civil, que também vem desenvolvendo um grande trabalho aqui na nossa cidade. E eu tenho certeza que dentro de breve, devido ao belo trabalho dos delegados que nós temos aqui, esses homicidas serão localizados, serão presos e irão responder pelos crimes que cometeram. Olha aí, a Polícia Militar sempre trabalhando em parceria com a Polícia Civil. Inclusive, a matéria dos celulares do Ceará, já, a Inara Brilhante traz essa matéria. Os celulares estão com a Polícia Civil e os moradores já estão procurando, né, com o documento certinho para retirar seus celulares. Outra coisa é as motos. Motos recuperadas em Santa Inês, teve muita moto esse período? Sim, a gente ainda observa e consegue fazer a apreensão de muitos veículos automotores que são produto de furto de roubo, principalmente motocicletas. A gente faz um alerta e faz um pedido para a população que não adquira veículos sem saber a sua devida procedência. Às vezes a pessoa aí confia, acredita, compra o veículo achando que aquele veículo tem procedência e em algumas vezes a gente observa que o veículo foi produto de furto de roubo. A pessoa perde dinheiro, perde o veículo. Ainda pode responder pelo crime de receptação, que pode ser na modalidade culposa ou dolosa. O coronel, quando um indivíduo é pego numa moto e essa moto ela está com busca de apreensão, no caso ele, como o senhor acabou de falar, ele pode responder? Sim, pode. Os policiais militares, como eu sempre venho falando aqui, tem muita expertise, muita experiência no trato com esse tipo de ocorrência. Os policiais militares ali conversam, identificam o cidadão. Quando o cidadão não dá explicações convincentes de como ele adquiriu aquele veículo, ele é conduzido para a delegacia, para que lá o delegado possa fazer uma investigação mais apurada sobre cada caso. Mas a gente, mais uma vez aqui, pede e solicita às pessoas que não adquiram veículos que vocês não tenham, que não saibam a procedência, pois podem estar incorrendo aí, sem querer, às vezes, em crime de receptação. O diretor falou aqui, ó, se o mês chegar com esse celular e me vender por 50 contas, aí já tá na cara também que o cara tá, né? Exatamente. Se o preço for muito aquém daquele praticado no mercado, a pessoa deve desconfiar, deve achar que tem uma coisa errada. Ninguém vai vender um veículo por um preço irrisório. Por que o meme deu esse celular aqui? Porque teve uma moto que foi presa em Santa Luzia, uma moto nova, e o cara ofereceu a moto por 3.800, sendo que é uma moto que está na cara que ela é de 7.000 e pouco. Aí já dá para desconfiar, a não ser quando o cara quiser também entrar na malandragem, né? Exatamente. Teve esse caso que você falou, teve uma situação também parecida com essa na cidade de Bom Jardim, onde uma motocicleta aí de um valor bem elevado, o indivíduo queria repassar por um valor menos do preço. E a pessoa deve ficar atenta, deve desconfiar e não acredite quando a oferta for dessa forma, porque provavelmente o veículo é roubado. Quando a oferta é muito, o Sam desconfia. Ô, Mento, falou alguma coisa aí para ligar para alguém? Ah, quando a polícia pega, um maluco desse, qual é a primeira história que eles contam? Não sabe. Então, geralmente a pessoa nega, né? O cidadão nega, diz que comprou, que não sabe, que não sabia. Mas é como eu falei, os policiais militares, eles têm muita expertise, conhecem muito da profissão, estão na rua aí, já estão calejados. E a gente sabe aí identificar quando a pessoa comprou de boa fé
e quando a pessoa está tentando ludibriar e tentando enganar, mas essa história não vai colar, não cola, e a Polícia Militar sempre dá uma resposta à altura à nossa sociedade. A Polícia Militar, ela é estudada para isso, o psicológico é atino para isso. Então, não adianta o bandido querer inventar história que você já tem esse... A gente fez uma matéria lá na... Eu vou agradecer a tua presença, obrigado. E quero contar sempre com você. Contar sempre com você, nossa equipe sempre está à disposição também para o que precisar. E agradecer ao Corpo da Polícia Militar em nome do Coronel Aurélio. Obrigado. Sim, então eu que agradeço a confiança, agradeço esse espaço para que a gente possa estar aqui divulgando, informando a população do nosso trabalho. Queria fazer também aqui um agradecimento, já fiz para a Polícia Civil, queria fazer também um agradecimento à Guarda Municipal, na pessoa de sua comandante, a Guarda Marizete, e também à Secretária Municipal de Segurança Pública, a Ariadna, que tem aí também trabalhado em parceria com a Polícia Militar, como eu sempre falo, para que toda a comunidade sinta a presença da polícia, a presença da guarda, a sensação de segurança aumente e as pessoas possam aí trafegar aí e vir sem serem molestadas por nenhum tipo de malfeitor.